Em 94, uh, em 93, aliás, em uh, 94 morre o Senna e em 95 o SB. Você estava SMT... onde na, na morte do Senna? Você estava no em Imola. No... Tava, você estava lá? Estava, estava. Eu não sei a morte dele, né? Mas, eu anun... Como que foi? Porque eu estava em casa, eu lembro, era um domingo e tal. Inclusive, a frase que eu usei, as pessoas lembram até hoje, uma notícia que a gente jamais gostaria de dar: morreu Ayrton Senna da Silva. É porque quando acontece um acidente, ninguém sabe direito o que aconteceu. É. Onde você estava? Para você chega Chega como a notícia? Olha, Alguém está em campo... Aquele fim de semana, foi um fim de semana... Isso, eu vou tentar resumir aqui, isso é, é um dos capítulos do livro, né? Mas, enfim, é, foi o, o fim de semana mais diferente, mais nefasto de toda a história da Fórmula 1, porque na sexta-feira você teve o acidente é, do Roland Ratzenberger... Exatamente! Aliás, desculpe, na sexta-feira teve, um teve o acidente do né? Rubens Barrichello... Ah, esse eu não no, sabia. O, na sexta-feira você teve o acidente do Rubens Barrichello, um acidente extremamente grave... O Rubinho quase morreu. O Cena foi um dos primeiros a chegar no local do acidente, a, a, socorreu, ajudou a socorrer, foi no hospital caramba. visitar o Rubinho. No sábado morreu ele, Roland Ratzenberger. Exatamente, entendeu? E o próprio Cena me contou que ele não tinha morrido na pista, que ele, que ele não tinha morrido no hospital, mas sim na pista, que ele morreu na e pista. Aquilo abalou ele e pra tinha caramba. sido contado uma mentira, porque ah. pela lei italiana quando acontece o que eles chamam de sinistro, o evento tem que ser Automaticamente suspenso. Pra, pra... Então, a corrida que vitimou o então, Senna não poderia ter sido realizada, porque o evento deveria ter sido suspenso. Se seguisse e a o lei. o me contou isso. Se seguisse, se seguisse, seguisse a lei, lei... Ele não teria morrido. Por... O Senna me contou. Olha, Abrindo, eu vou te contar, você não pode falar. Caramba. Eu respeitei isso. O Ratzenberger morreu na pista. Não morreu no hospital, mas está sendo divulgado que morreu no hospital para possibilitar a realização do evento. O Senna não queria correr, estava muito abalado, é... porque ele se sentia sob pressão. É, pela falta de segurança dos carros da Fórmula 1 naquela época, muita é, pelo fato de ele ter lutado muito para ir para a Williams, e quando ele chega na Williams, ele encontra um carro totalmente desequilibrado, e era difícil explicar para o público que o carro que no ano anterior tinha suspensão ativa e que nadava de braçada em relação aos concorrentes é. era um carro pior que o do Schumacher, que, cuja Benetton estava burlando o regulamento. Estava burlando. Estava burlando, usava, é, usava artifícios tecnológicos não permitidos pelo regulamento. E era difícil para ele poder explicar tudo isso. Então ele estava profundamente assim abalado, é, foi obrigado a fazer mudanças no carro, é, improvisadas, é, porque ele não se sentia bem no cockpit, ele não estava confortável é, por, uma, por uma reunião de fatores e o fato é que o Sena quase desistiu de correr naquele de correr naquele fim de semana é, por todos esses elementos, né? Então ele chega a falar com outros pilotos, faz ele alguma chega reunião. a falar, ele chega a se reunir, mas aí por uma questão contratual decidem correr, que... é decidem decide, decide que, que que tinham que correr, então você tem aquela cérebro imagem dele que está totalmente contrariado e contrariado também porque ele tinha um carro inferior ao do rival no braço ele conseguia não as pole positions ele não, e não tinha marcado seguro. um único ponto era a terceira corrida da na é. nas duas anteriores ele não tinha feito um único ponto, que Ele tinha sido no Brasil, em Aida, no Japão, ele tinha sido pole position, mas tinha quebrado, entendeu? Tinha tido um acidente, tinha uh, e tinha parado, né? Não tinha marcado o ponto uh, e ele estava se sentindo sobre pressão. Então ele tinha sido pole position mais uma vez, mas ele tinha ali no retrovisor Schumacher arrojado com um carro que não respeitava o regulamento e não era difícil né? para ele falar sobre isso. É. Era muito difícil. Então tem uma série de detalhes eu não vou contar tudo porque senão a gente não fala de outro assunto, né? É. Mas é um, é, são muitos fatos, né? A série da reunião é, é sobre pneus que estavam fora do regulamento também e que a, a Goodyear reúne o Frank Williams e o Senna, eu conto também, também ah. o que aconteceu. A, o fato é que a cabeça do Senna estava muito abalada porque uma gambiarra tinha sido, tinha sido feita no carro, porque o carro era inferior e porque é, essa sucessão de acidentes tinha mexido com o emocional dele, né? O acidente gravíssimo do Rubinho, que por um 3 não morreu na sexta, o acidente fatal do Roland Ratzenberger, enfim era um piloto muito diferente daquele que a gente estava acostumado a ver e sob imensa pressão de vencer Total. Porque patrocinadores é, pressionavam, a torcida pressionava, o mundo pressionava, porque ele era o melhor piloto e ele não sabia como explicar, como falar para a opinião pública a situação que ele estava vivendo como é que ele vai explicar com um carro que que, no que ano era, passado, não, não, era nossa era não dava não dava nem graça né o é. o Mansell ganhava e quase que podia ser, parar o carro para tomar um cafezinho né é. entendeu que é a suspensão ativa eram pareciam duas fórmulas diferentes né a fórmula do, da Williams com é a suspensão ativa que depois tinha sido proibida né? foi é. proibida o, o, quando foi proibido, o regulamento mudou mas aí a Benetton arrumou um jeito de bular o regulamento. E ela estava bulando o regulamento, usando é, vários, várias armas não permitidas Entendi. pelo regulamento. Mas era difícil para denunciar isso daí, porque existe ali é, todo todo todo, todo assim, um corporativismo dentro da Fórmula 1. Claro. E esse corporativismo fazia com que o Senna hesitasse em denunciar. Mas ele, nas entrevistas que ele me dava, ele mostrava todo o seu descontentamento. Eu lembro de uma entrevista célebre que eu fiz com ele em Aida, na corrida anterior, onde ele mostrava todo. Do contentamento. O carro, ó, o carro está ruim, é, desequilibrado, instável, nervoso. Ele usou essa expressão. Ah, foi a é? primeira vez que ele falou isso aí numa corrida ali, lá no Japão, que foi a corrida anterior. Então, era todo esse contexto que, que, que existia ali, né? E quando acontece o acidente. Parece que não tem imagens do acidente mesmo. Então, esse é um outro. Eu fui o primeiro cara a. a, a a praticamente desvendar essa imagem, que a, a, a FOCA dizia que não tinha essas imagens. Mas, mas aí eu consegui uma série de depoimentos de pessoas que, que, que diziam que tinham visto. Eu peguei o Bernie Eccleston, que era o presidente é, da FOCA, o, o todo-poderoso da FOCA, e eu o confrontei com esses depoimentos. Olha, existe essa imagem. Falei, ah, está certo, é verdade. Eu vou te mandar. Ele mandou essa imagem. Mandou? Só que a imagem, um segundo antes do choque do muro, ela desaparece. Eles deram a explicação é, de que o diretor de imagens havia cortado para uma outra imagem e que ah, nem todas as câmeras tinham videotape. Muita gente não acredita nisso, é, o establishment estranho, né? não acredita, da mesma forma que muitos pilotos afirmam textualmente que o Senna morreu na pista. Licola Larini, por exemplo, agora, quando fez 20 anos da morte, me deu uma entrevista histórica muito importante também, onde ele afirma textualmente que por tudo que ele sabe, o Senna morreu na pista e que isso não pôde ter sido divulgado exatamente por as razões que eu mencionei aí, é. né? E que a corrida teria que ter sido é, paralisada e também havia um protecionismo ali para o Willis. O Williams não teve, não teve culpa da morte do Senna. O Senna sabia dos riscos que ele corria. Mas é, digamos que haveria um risco maior se esses fatos aparecessem. Né? Então, é, o establishment da Fórmula 1 é, se protege, um protege do outro para evitar que determinados fatos apareçam. E eu, nessa fase, eu trabalhei muito nas investigações. Essa imagem foi o primeiro a mostrar, como fui o primeiro a mostrar a imagem do capacete do Senna, que ah, ninguém é? mostrava também. É, enfim, a, essa. É um o, o, o braço da suspensão o braço da suspensão é, né, o que... braço da suspensão que se Meu rompeu Deus. exatamente exatamente porque o carro estava instável ele, é, o braço da suspensão se rompe e, e ele vai direto contra o muro da Tamburello né uma, uma cena muito estranha é, né? era uma é. curva de alta velocidade onde e, ele bateu numa altíssima tem... velocidade mas o cena não tinha um ferimento no corpo ele só tinha no cérebro entendeu porque o braço da suspensão quando se rompe ele se transforma numa lança que é. entra e sai do capacete num diâmetro muito pequeno um Tamanho é muito reduzido, é, e que o Sena teve má sorte. De outra forma, ele teria saído andando ali, entendeu? Porque ele não tinha outros ferimentos no corpo. Não só foi o que... impacto. Um é o que se acredita é que o fato do braço a suspensão ter se rompido, ele se transformou numa lança que entra e sai no capacete num pequeno orifício. Um orifício muito pequeno, eu vi ali e essa imagem do capacete que também não era revelada. Porque eu fiquei, como eu te falei, muito tempo ali investigando isso, mostrando isso. Quem tiver interesse em ter mais detalhes tá tudo sobre aqui isso, está tudo nesse livro aí. Tem muita coisa que jamais poderá ser divulgada, né? É, como também tem a história do, do cara que, que, que filmou lá o, o, o corpo do Ayrton Senna no um Instituto Médico Legal e tentou vender e foi repudiado. Claro. Tem, tem, a gente, Você não pode mostrar uma imagem dessa. É. Quem, o, que vai, o que vai se ganhar com isso? Nada. Então, né? Mas enfim, mas tem todo o tipo de história. É, e o que eu digo para vocês até hoje é que eu todos os momentos que eu falo do Senna eu rendo as minhas homenagens porque eu aprendi muito com ele é, como ser humano como profissional um cara comprometido totalmente com o perfeccionismo com a determinação e ao mesmo tempo quando não estava tomado pelo pelo modo perfeição um cara muito engraçado ah é é muito engraçado